Pessoal, hoje eu resolvi trazer para vocês um pouco da Sound Pro Studio, onde a criação dos vídeos acontece. Para quem está chegando agora, eu estou iniciando essa jornada e estou muito animado para crescer junto com vocês, né? Aproveitando, já clica no link abaixo aí, se inscreva no canal. Essa é a melhor forma de me ajudar a evoluir, né? E, claro, fazer o nosso estúdio crescer junto. Para vocês terem uma ideia de como tudo funciona, este é o meu setup, entendeu? É aqui que eu faço a edição de voz, geração de vídeos, né? Aqui temos o SoundForge, né? É onde eu faço a captura dos áudios e faço o tratamento e edição da minha voz. E onde garanto a qualidade do áudio, imagens e vídeos. Para dar vida visual aos vídeos, eu utilizo a ferramenta de inteligência artificial, né? E edito aqui no Vegas, né? No Vegas é que me ajuda a fazer toda a montagem aí ela cria os vídeos, né? E eu faço a narração e faço a mixagem no Vegas, né? Ele é que faz a última edição. Vamos lá então, vamos gravar aqui. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Por isso não. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente às águas tranquilas. Peraí. Guia-me mansamente às águas tranquilas. Refrigera minha alma. Peraí. Refrigera minha alma. Guia-me pela vereda da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum. Peraí. Ainda que eu ande pelo... Peraí. Ainda que eu andasse pela vereda... Que coisa! Não estou conseguindo ler. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo. Unge